Nós estamos aqui na Feira de São Cristóvão, nós do Partido dos Trabalhadores, da candidatura Ousar para Vencer, para garantir que nós possamos ir para o segundo turno com Luiziane Elmano e que nós, da candidatura 13654, possamos garantir uma cadeira na Câmara Municipal de Fortaleza para a gente continuar dialogando com as nossas comunidades, com o nosso povo da juventude, com os nossos movimentos sociais. Essa vai ser a nossa luta, a luta para a vitória. Vamos ousar para vencer, ousar lutar, ousar vencer. Até a vitória, companheirada.